Boa tarde, não faz dar tão mal. Ei, Jesus. Oh, my God.
Aqui nós a passar. Parabéns aos três, em nome da organização, em nome de todos que lá em campo. Parabéns também aos tantos participantes, a todos os pilotos que concorreram nestas e noutras finais e que serão também premiados.